começando mais um Viver no Japão. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve no canal e já deixa o like, porque o like ajuda bastante no crescimento do canal. Hoje é dia de Matsuri, vamos tentar mais uma vez. Semana passada tentei ir pro Matsuri, choveu a beça. Hoje o dia está molhado? Está, mas temos fé de que não vai chover. Acabei de sair da estação de Matsumoto, a gente acabou de chegar, viemos de trem, porque hoje a cidade está muito cheia, muita gente vem para cá para curtir essa festa. E não tem como vir de carro não, todo mundo vem de trem mesmo. Muita gente chegando já na beca, hoje eu estou a caráter. A caráter. A quinta logo ali atrás, está um pouco cansadinha já da viagem, deixa eu chamar minha filha, tá ali. Tá toda arrumadinha também e a gente tá esperando algumas amigas minhas, mais gente pra gente festejar junto, né? Este é o centro de Matsumoto, pessoal. Muitos prédios. E a estação é logo aqui atrás. Então, gente, ano passado eu vim com um grupo tipo esse que tá aqui atrás, tá vendo o pessoal ali de branco e azul? Então, ano passado eu vim com um grupo assim, todo mundo com a roupinha igual, né? E a gente dançou pelas ruas daqui da cidade. Esse ano eu vim por conta, com amigos apenas, só pra gente passear e ver o pessoal desfilando e dançando. Esse ano eu não vou dançar não, mas se vocês querem me ver dançando, dá uma conferida aí no canal que tem vídeo do Matsuri, do Matsumoto Bombom, do ano passado. Confere lá. E a gente deu uma paradinha aqui porque a Kim tava reclamando de fome. Ela tá ali no fundo comendo um churrasquinho já. E tá cedo ainda. Ainda não encontrei o pessoal que eu quero encontrar, né? E a gente tá zanzando por aqui. Todo mundo a caráter. Ai, tô me sentindo hoje com essa roupa. O pessoal começa a se concentrar, ó. Todo esse povo que tá com roupa igual é que vai desfilar. Deixa eu puxar aqui um zoom. Pessoalzinho que tá com roupa igual, ó. Aqui. Os semáforos já estão piscando porque a rua já foi fechada aqui só para os pedestres. As meninas ali também muito lindas. O yukata delas. Obi. Ou um obi laranja. Acho que é essa avenida aqui que vai ser
Vai começar por aqui e o pessoal vai dançando até o castelo de Matsumoto. Gente, já tem gente. Eu tô no meio do cruzamento. Tem gente desse lado. Vai lá com o pai Kim. Tem gente desse lado. Tem gente desse lado. E tem gente desse lado. Daqui a pouco vai começar, hein? Vem, Kim! O pessoal tá vindo dali. O pessoal tá vindo daqui, muita gente se organizando, muita gente do lado de cá. Já vai começar. Não é lindo? Olha só as meninas. Ah, eu adoro esse dia. E balão a rodo, tudo de graça, tudo gratuito. Oferecimento de todas as empresas e lojas aqui da região. Pessoal sempre oferecendo ali os leques. Vai começar. Ai, que deixou! A musiquinha. Essa musiquinha vai tocar de agora e pra noite toda. NEC começando. Esse pessoal aí dos carrinhos estão levando as bebidas. Hoje, em todo lugar aqui no Japão, é liberado você beber na rua. Polícia de olho em tudo. Policiamento sempre cumprindo aí o seu dever. Para o divertimento do povo. A musiquinha é a mesma batida durante a festa toda, e o pessoal vai passeando pelas ruas aqui de Matsumoto em direção ao castelo de Matsumoto. O pessoal que desfila são o pessoal de fábricas, empresas, escolas. O pessoal de vermelho aqui ao fundo, ó. Thank you.
É tudo muito organizado. Uma festa muito bonita aqui. Um dos maiores matsuris aqui da minha região. Matsuri é isso, é muita música e muita barraquinha de coisa gostosa pra gente comprar esses baldão. A Kim vai comprar uma raspadinha agora. A raspadinha de gelo com um xarope de fruta. Chegou aqui! A língua. Ai, que delícia! Vamos lá! Garande! Dá um bocadinho pra mim! Oi, Chico. Vamos andar um pouquinho? Pro lado de cá o pessoal dançando. É um galhão. E pro lado de cá o pessoal fica vendendo bebidas, vendendo comidas. Aqui, ó. Várias barraquinhas e tendas. Pra quem tá assistindo, né? Porque pra quem tá desfilando, tem de graça ali, ó. Tá, tá. Todo grupo tem o seu empurrador de carrinho. E os carrinhos estão megamente abastecidos. Aqui o cara de amarelo, ele tá animando o grupo dele, ó. Que lindo esse grupo! Tem um noivo e uma noiva! Um noivo e uma noiva e um pessoal com o yukata verdinho. Pessoal do lado de cá, de preto. E o pessoal do lado de lá tem um noivo e uma noiva. Talvez a história é que eles tenham se conhecido em um matsuri. Só estou chutando, né, gente? Aqui tem o pessoal do judô do outro lado da rua. Os grupos são isso. Pode ser um grupo de amigo, pode ser um grupo da fábrica. E a dança deles tem uma pitada de luta. A ideia é essa, é dar o melhor, é fazer bonito, porque no final tem uma premiação, óbvio, né? Um incentivo. Encontrei um templo aqui, pena que tá fechado, tá com a grade, mas é bem bonito, ó. Placa ali. Do lado de cá tem... gatinhos. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, o portalzinho, que bonito. Todo vermelho.
Vamos entrar até ali. Aqui não tá fechado. Um gatão aqui. Outro gatão aqui. A estrutura desse prédio, bonito. Cheguei na praça, vamos ver se eu acho elas. Todo mundo vestido igual. Vamos ver se eu encontro. Complicado, todo mundo com a mesma roupa. Como é que a gente acha? Tô procurando. Achei! Vem aqui do lado. Vem aqui do lado, filho. Aqui do ladinho. Vai! Pessoal, muita gente dançou, muita gente bebeu, muita gente comeu. Achei a cambada? Achei. Cambada não, achei as meninas lindas ali atrás, ó. Todo mundo aqui é brasileiro, ó. Ali atrás também, cadê? Estão por aí, mas encontrei. Encontrei o pessoal. A gente tá começando a escurecer. Minha bateria tá acabando, infelizmente. A do celular, a minha não. Então, eu já vou me despedindo de vocês por aqui, ok? Vou me despedindo agora, que de repente eu acabo ficando sem bateria. Tá muito bom, tá ótimo. Não choveu, São Pedro ajudou a gente. Aqui, ó, as meninas aqui atrás. E maravilhoso. Fiquei muito contente, porque eu tava atrás de Matsuri. Acabou? Não, não acabou não, porque o verão só tá começando e tem muito Matsuri pra gente participar, se divertir, curtir. É, dia 14 vai ter outro lá perto da minha casa, se der eu vou mostrar pra vocês. E o que que eu ia falar? Pra não perder o costume, se inscreve no canal, pessoal. Vamos se inscrever no canal? Eu quero passar a perna no Felipe Neto, o que que vocês acham, hein? Ele tá rumo aos 40, 50 milhões, eu quero passar voado. Ele vai falar assim, quê? Viver onde? Carla quem? É isso. Bora compartilhar, bora se inscrever no canal, bora
da dica aí, o que, que a gente grava, o que, que vocês querem ver aqui do Japão. É isso. Beijo pra vocês, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, beijo, beijo, tchau, tchau.